Literalmente, um dos pensamentos que eles tiveram era: será que o seu filho saberia que é homem se ele não tem um pênis? Bom dia, pessoal! Meu nome é Nathalie e bem-vindos a mais um vídeo de história. No vídeo de hoje, a gente vai falar sobre o David Reimer. Como sempre, antes de começar, eu vou pedir pra você se inscrever no nosso canal, que a gente tá tentando chegar a 50 mil inscritos. Também, como sempre, a gente tem que falar dos gatilhos do vídeo de hoje, que são disforia de gênero, experimentos médicos, transfobia, abuso sexual, overdose de drogas, suicídio, abuso infantil, armas de fogo. A gente vai falar de um tipo diferente de abuso psicológico, abuso médico, hospitalar, muitos problemas pesados mesmo. Então, se você não aguenta esse tipo de história, vai com calma, ok? Porque muita coisa vai acontecer aqui hoje. Bruce Peter Reimer e seu irmão gêmeo, Brian Henry Reimer, nasceram no dia 25 de agosto de 1965 em Winnipeg, no Canadá. Bebê Bruce e o seu irmão nasceram perfeitamente saudáveis, porém, com 6 meses de vida, os dois apresentavam problemas urinários por conta de uma condição chamada fimose. Então, uma cirurgia bem simples poderia ser feita, uma circuncisão, remoção da pele extra que os meninos tinham no pênis, e assim esse problema para urinar seria resolvido. Pronto. Porém, durante o procedimento, o médico usou um instrumento de cauterização diferente e acabou queimando a genitália do bebê Bruce. Por causa disso, o seu irmão não teve o mesmo tratamento. Como um acabou machucado, eles não fizeram a cirurgia no outro. E o seu problema de fimose, do segundo irmão gêmeo, se resolveu sozinho. Bruce tinha poucas chances de se desenvolver sexualmente depois dessa queimadura. Ele estava para sempre marcado com uma cicatriz bem grande na região da genitália. Esse médico literalmente destruiu a genitália do bebê. Quando percebeu o que tinha feito, ele só deu a notícia e seguiu em frente. Ele não pediu desculpa, ele não ofereceu uma indenização aos pais, nada. Ele só falou: ó, deu errado, sinto muito. E foi isso. Os pais levaram os dois bebês para casa e estavam bem abalados com a situação, como vocês devem imaginar. Vamos lembrar aqui, pessoal, eram os anos 60. Esses pais, eles só queriam o melhor pro seu filho e eles estavam muito preocupados com a saúde dele. O menino estava agora sem a genitália. Eles, literalmente, um dos pensamentos que eles tiveram era: será que o seu filho saberia que é homem se ele não tem um pênis? Essa era uma das preocupações. Hoje em dia, a gente sabe, o gênero com o qual você se identifica não necessariamente precisa condizer com a sua genitália, mas os pais dele nem imaginavam uma coisa dessas, né? Então eles tomaram uma decisão bem pesada, bem extrema, com a ajuda de um médico chamado John Money, Dr. John Money, na Universidade de Johns Hopkins. Ele acreditava, esse médico, que a maneira como o ser humano é criado determina suas escolhas, inclusive escolhas sexuais. Que se você é criado com vestidos e bonecas, você se vê como mulher. E se você é criado com carrinhos e calça comprida, você se vê como homem. Não faz sentido, mas ok. Quando ele soube da história do bebê Bruce, ele quis testar essa teoria. E vocês sabem que isso está completamente equivocado, então essa história vai dar muito errado, né? Dr. John Money, infelizmente, ou felizmente, não sei. Ele é uma figura muito importante na história da teoria sobre gênero e sexualidade. Seus estudos nos proporcionaram informações importantíssimas, inclusive provas de que uma coisa não influencia a outra. Mesmo que ele não acreditasse, mesmo que ele acreditasse piamente que crescer usando vestido faz de alguém uma mulher, ele estava errado, mas a pesquisa dele comprovou que ele estava errado. Também comprovou que o órgão sexual não influencia o gênero, e o gênero ou o órgão sexual não influenciam atrações sexuais. Voltando à história do bebê Bruce, Dr. Money sugeriu que os seus pais deveriam criá-lo como menina, mudar o seu nome e agir como se ele tivesse nascido em um corpo do sexo feminino. Lembrando que o bebê Bruce tinha entre as pernas não era uma vagina, era só a ausência de um pênis. Era o que ele tinha. Por isso, eles deveriam fazer uma cirurgia de mudança de sexo em uma criança de 1 aninho de vida, mudar o seu nome e tratá-lo como menina.
Como você deve imaginar, não foi uma mudança positiva. Bruce foi nomeado Brenda e a sua cirurgia aconteceu 4 meses depois. A partir daí, tudo mudou. Brenda e seu irmão Brian cresceram em uma família de classe média, em uma casa confortável, eles tiveram uma boa educação. Porém, Brian era um menino típico, saudável. Brenda tomava hormônios, ia ao médico no mínimo uma vez ao ano e era bem frustrada. Os pais logo perceberam que tinham cometido um erro. Brenda não era nem um pouco feminina. Ela não se interessava por bonecas. Ela queria brincar com o irmão e vestir o que o irmão vestia. Brenda era Bruce. Sempre foi um menino, sempre foi Bruce, sempre seria um menino. Odiava vestidos, preferia fazer xixi em pé e adorava praticar corrida e escalada. Era rebelde, era forte, era dominante. Era masculino mesmo. Seu irmão, não sabendo de nada, também se sentia muito mal. A sua irmã sofria bullying na escola, não se parecia nem um pouco com as outras meninas. E ele também acabava sofrendo com isso. Ele era o irmão da menina estranha, que não parecia uma menina. Brian dizia que a única diferença entre ele e a irmã era que ela tinha cabelo comprido, porque no resto eles eram iguais. Quando os irmãos iam até o consultório do Dr. Money fazer exames, ele constatava que o tratamento estava dando super certo. E eu acho que o único motivo disso era porque a Brenda dizia: eu sou uma menina. Acreditava ser uma menina. Mas só isso porque ela não se identificava com nenhuma outra característica ou comportamento feminino. Em muitas das consultas com o Dr. Money também, os dois eram, infelizmente, abusados pelo médico. E eu vou até dar essa brecha pro Dr. Money, porque ele não estava fazendo aquilo com intenções malignas. Ele não era, ou pelo menos não tem. Não existem relatos dele ser pedófilo, dele ter praticado pedofilia. Mas ele acreditava que colocar as crianças em situações sexuais fazia bem para elas. Então ele colocava os dois irmãos em situações sexuais porque ele achava que fazia bem pro desenvolvimento sexual da criança, e às vezes ele fotografava os dois também. Quando os dois meninos tinham 9 anos de idade, informações sobre o experimento foram publicadas, o Dr. Money ainda insistia que aquilo estava sendo um sucesso. Na adolescência, como sempre, as coisas ficaram ainda mais complicadas. Tudo fica mais complicado na adolescência, né? Bruce, ou Brenda, não se sentia atraído por rapazes, tinha a mandíbula quadrada e os ombros largos. E foi nessa época que ele percebeu: eu não quero ser uma menina. Tem alguma coisa errada. Isso aqui não é meu corpo. Eu não sou uma mulher. Tem alguma coisa. Eu não me sinto uma mulher. Dr. Money insistia que a puberdade era o momento ideal para fazer a cirurgia final, a verdadeira construção de uma vagina no corpo da paciente. Mas os pais estavam apreensivos e eles eram atenciosos. Eles sabiam que a Brenda não era uma mulher. Eles olhavam para ela e pensavam: não, ela não quer ser uma mulher. Alguma coisa tem que ser feita, sabe? E ainda bem, essa cirurgia nunca aconteceu. Foi nessa época, aos 13 anos de idade, que o Bruce ameaçou suicídio pela primeira vez. Aos 13 anos de idade. Ele não aguentava mais ver o Dr. Money e decidiu que, se fosse forçado a esses exames mais uma vez, ele preferia morrer. Literalmente disse isso pros pais. E foi nesse dia que o pai decidiu que diria a verdade pro Bruce. Poucos dias depois, a família se sentou para uma conversa longa e muito difícil, muito triste. Os pais contaram a verdade para Brenda. Foi pesado, foi triste. Eles pediram desculpas. Eles disseram: seu nome um dia foi Bruce, você nasceu um menino. O Bruce não ficou bravo com os pais, na verdade. Ele colocou toda a culpa no médico que fez a sua primeira cirurgia lá aos 6 meses de vida. E no Dr. Money, é claro. Ele chegou a dizer que pensava em comprar uma arma e assassinar o cirurgião. Pensava em ir até o hospital e matar aquele médico, de tanta raiva que ele teve. Mas, eventualmente, a raiva passou. Em poucas semanas, ele já estava abraçando a sua identidade masculina e escolheu mudar o seu nome para David. Bruce era um pouco duro demais para ele, então David soava mais delicado, de acordo com ele, combinava mais com ele. Os pais o apoiaram desde o início, eles o levaram para novos profissionais, toda a situação precisou ser explicada várias vezes, mas logo ele estava recebendo testosterona, se preparando para 2 cirurgias, a remoção das mamas e a reconstrução da genitália masculina.
Porém, não sabendo bem como lidar com isso publicamente, ele decidiu parar de estudar, parar de ir para a escola. É uma coisa bem difícil de explicar para os seus colegas, principalmente nos anos 80, né? Então ele decidiu parar. Também foi possível finalmente processar o hospital que mutilou o corpo do bebê Bruce anos atrás, e eles conseguiram uma indenização de 60 mil dólares. Quando chegou aos 18 anos, o David recebeu esse dinheiro e usou para pagar por todos os seus novos tratamentos médicos e também psicológicos, porque ele ia precisar de muita terapia depois de tudo que ele lidou na vida, né? Infelizmente, a sua saúde mental nunca se recuperou completamente. Não tem como se recuperar de uma infância tão desequilibrada, né? David desenvolveu uma depressão forte, estresse pós-traumático, e houve várias tentativas de suicídio durante a sua adolescência e vida adulta. Seu irmão Brian também sofreu bastante com tudo isso. Como eu disse, ele sofreu bullying durante a infância, ele também sofreu abuso sexual do Dr. Money. A vida toda, aos olhos dele, Brenda era a princesa da casa. Era aquela que precisava de mais atenção, ela tinha saúde frágil, ela ia no médico o tempo todo, sempre tinha alguma coisa acontecendo com ela. Agora que os dois eram adultos e homens, David exigia mais cuidados de novo e consultas médicas, e o Brian detestava não ser mais o único filho homem. Ele se tornou agressivo, paranoico, não acreditava mais nos pais, compreensível, e ele desenvolveu esquizofrenia. Brian Henry Reimer faleceu no ano 2000 por conta de uma overdose de drogas. Enquanto tudo isso acontecia, o David não fazia ideia que o seu caso era visto como sucesso entre as comunidades médicas, usado como exemplo do que fazer quando uma criança nascia com má formação da genitália ou quando acidentes, como o que aconteceu com o bebê Bruce, ocorrem. Aos 23 anos de idade, o David se casou com uma mulher chamada Jane Fontaine. Ele adotou 3 filhos dela também, e agora ele tinha a sua família, e ele foi muito feliz nessa família por um bom tempo. Como nunca terminou o ensino médio, ele passava muito tempo desempregado e aceitava bicos aqui e ali, até que eventualmente ele decidiu que a sua história provavelmente daria bastante dinheiro pra ele, né? Foi em 97 que o David decidiu virar público. Ele contou a sua história. Ele foi entrevistado por alguns psicólogos na Universidade do Havaí e a sua história foi publicada. No ano 2000, o primeiro livro descrevendo a sua vida foi publicado e tem vários agora livros falando sobre ele. Em várias entrevistas, o David deixou claro que não culpa os pais, que acredita que tudo que eles fizeram por amor. Não queriam questionar um médico, um profissional, então eles acreditavam que estavam fazendo a coisa certa. Amavam o filho e queriam que o filho tivesse a vida mais saudável possível, e acreditavam que aquele médico estava fazendo o melhor por eles. Depois da morte do irmão, ele sentia muita culpa, como vocês devem imaginar. Sentia que a história dele tinha influenciado o irmão e o irmão tinha morrido por causa dele. E essa culpa o consumiu a ponto dele se divorciar da Jane. Aos 38 anos de idade, poucas semanas depois desse divórcio, David dirigiu até um supermercado e atirou na própria cabeça. Os pais dele fizeram de tudo para processar o Dr. Money. Pelo que aconteceu com os dois irmãos, eles acreditam que o Dr. Money é o culpado de todos os problemas que os irmãos, os dois, tiveram na vida adulta, mas eles não conseguiram. A história do David é um ótimo exemplo de que, mesmo que haja problemas físicos no corpo de uma criança, a pior coisa que a gente pode fazer é tomar essa decisão por ela, né? Pegar uma criança, ah, ele não tem mais a genitália inteira. Vamos então decidir que ele é uma menina. Por quê? Fala a verdade pra ele, né? Trata ele como o que ele nasceu, e se ele crescer e decidir, não, eu não sou ele, agora eu sou ela, eu não quero ser nenhum dos dois, ótimo também. Mas você decidir isso pela criança vai gerar muita confusão no futuro. Muita gente usa esse caso como argumento de que, tipo, não existe uma pessoa transgênero, tipo, ele nasceu homem e ele continuou sendo homem, e claro, ok, mas isso não foi determinado pelo sexo com o qual ele nasceu, isso foi determinado pelo comportamento dele. Ele literalmente, se eu não me engano, tem uma história que a mãe dele conta que ele, aos 2 anos de idade, vestiu um vestido e falou: odeio, tire isso de mim, não gosto de saia. Detesto saia. Aos 2 anos de idade, sabe? É o comportamento da criança que define o que ela quer ser. E aí ela vai crescer, vai aprender mais sobre o mundo ao seu redor e vai tomar a sua decisão.
Podemos educá-la, podemos ensiná-la a respeitar todos os tipos de ser humano, podemos mostrar para ela que ela pode ser o que ela quiser, contanto que ela não esteja machucando ninguém. E é isso. É um tópico bem delicado, mas é uma história muito interessante e triste, pesada, né? Eu já falei isso em alguns vídeos aqui no canal, a gente aprende com os erros do passado. A gente aprende muito com essas histórias. É isso, pessoal. Como sempre, muito obrigada por assistir o vídeo até o fim. Deixem as suas opiniões nos comentários. Sejam respeitosos, por favor. Respeitem seus coleguinhas nos comentários, tá? Não xinguem as pessoas. Vamos com calma. Se você gostaria de ajudar com a monetização, o Pix tá passando aqui embaixo. Você também pode mandar um valeu. Ou então você pode se tornar membro do canal. Muito obrigada, Simon Nicholas, Associação Vida Nova PB e Mila Albiani por serem membros do canal. Muito obrigada, pessoal. Muito obrigada pelo seu apoio. E eu vejo vocês amanhã para mais um vídeo. Tchau!